TV Câmara, Campinas. Senhoras e senhores, boa noite. Iniciamos neste instante a 28ª reunião solene da Câmara Municipal de Campinas para homenagear com a entrega de título de cidadão campineiro aos senhores Marcelo von Schneider e Marcelo Carvalho de Araújo, por proposição do vereador Zé Carlos. Convidamos para compor a mesa, representando o presidente da Câmara Municipal de Campinas, vereador Zé Carlos, e para presidir esta reunião solene, o vereador Luiz Rossini. Uma vez composta a mesa de autoridades, convidamos os seus componentes e demais presentes a receberem nossos homenageados desta noite. Por favor, recebam o senhor Marcelo von Schneider. Recebam agora o senhor Marcelo Carvalho de Araújo. Convidamos os componentes da mesa a tomarem assento. Com a palavra, o vereador Luiz Rossini, para declarar aberta esta reunião solene. Boa noite. Sejam todos bem-vindos aqui na Câmara Municipal de Campinas para essa reunião solene para entrega do título de cidadão campineiro ao Marcelo von Schneider e outro Marcelo, Marcelo Carvalho de Araújo. Então, dando as boas-vindas da Câmara e do presidente José Carlos, que não pôde estar aqui hoje, que é autor das proposições, eu declaro aberta a presente reunião solene. Convidamos os presentes para a execução do Hino Nacional Brasileiro, letra de Joaquim Osório Duque Estrada e música de Francisco Manuel da Silva, e do Hino da Cidade de Campinas, letra de Carlos Ferreira e música de Antônio Carlos Gomes. Thank you.
abraça o filho teu, não foge a luta. Nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras línguas do Brasil, ó pátria amada, dos filhos desde solo as mãos, gente, pátria amada, Brasil. Convidamos os presentes a tomarem assento. Agradecemos a presença da senhora Silvia Quiroz, presidente do LID Campinas. Enviou justificativa de ausência com cumprimentos aos nossos homenageados, a desembargadora Ana Marilis de Oliveira Gula, presidente do Tribunal Regional do Trabalho da 15ª Região. Com a palavra agora, o vereador Luiz Rossini, para a homenagem da Câmara Municipal de Campinas aos agraciados desta noite. Mais uma vez, boa noite. Quero cumprimentar os nossos homenageados, né? Os Marcelos. Marcelo Araújo, Marcelo Carvalho de Araújo e Marcelo von Schneider. E também agradecer a presença da Silvia Quiroz, que é presidente da LID Campinas, para enaltecer ainda mais essa cerimônia. Cumprimentar a doutora Carla, que é esposa do doutor Marcelo Araújo, né, Carvalho Araújo,
e a Dani, esposa do Marcelo von Schneider, seus filhos, famílias, amigos aqui presentes. Rapidamente, antes de falar dos homenageados, eu queria contextualizar o que significa essa solenidade de outorga de um título de cidadão campineiro. A cidade de Campinas é constituída por praças, monumentos, entidades, instituições, pelas pessoas que moram aqui. E o título de cidadão campineiro talvez seja a mais alta honraria, homenagem que a Câmara Municipal de Campinas pode prestar a alguém que não nasceu em Campinas, mas que escolheu Campinas para viver, escolheu Campinas para trabalhar, para empreender, para emprestar, né, seu conhecimento, capacidade para a construção dessa cidade. A cidade de Campinas, que é uma das melhores cidades para se viver, que se destaca no cenário nacional até internacional em várias áreas, é fruto do trabalho cotidiano de milhares, mais de 1 milhão de pessoas. Algumas acabam se destacando na sua atividade, na sua área de atuação. E o que a Câmara faz é, identificando essas pessoas, reconhecendo a contribuição do seu trabalho para o desenvolvimento da cidade, através dos vereadores, apresenta essa proposta de homenagem, de acolhimento, como Campinas dizendo: bem-vindo, a cidade é sua, você é um filho nosso, do coração, adotivo, mas queremos reconhecer isso. Esse é o que simboliza o título de cidadão campineiro. Uma solenidade singela, mas que ela se reveste da maior importância, porque, a partir de hoje, ambos ficarão gravados nos anais da Câmara Municipal de Campinas. Como é que é o rito? Um vereador que identifica uma personalidade apresenta a proposta de decreto legislativo, faz a justificativa. Esse projeto, ele é analisado por uma comissão de honraria que vai verificar se a justificativa, se há mérito para a concessão da honraria. Recebendo o parecer favorável dessa comissão, a proposta é submetida ao plenário. E os dois, né, foram aprovados por unanimidade. E o vereador representa a população. Então, o reconhecimento, a entrega desse título pela Câmara, na verdade, é uma homenagem que a população de Campinas faz a vocês nessa noite. É só para a gente entender que isso é uma coisa muito importante e séria. E a gente tem que receber isso com muita alegria, com muito orgulho, com muita satisfação. Botar na parede, porque é algo realmente significativo e importante. Vocês fazem parte da história de Campinas. Então, feito esse preâmbulo, eu vou ler rapidamente um resumo da justificativa. O vereador José Carlos é autor das duas proposituras, e eu acabei dando uma sintetizada, porque poderia ficar falando a noite inteira sobre os dois. Mas vamos destacar aquilo que é o essencial. Primeiro, do Marcelo Carvalho de Araújo. Ele nasceu em Andradina, no estado de São Paulo, e veio morar em Campinas em 2008, prestando relevantes serviços a Campinas na área da saúde. É o fundador e CEO dos Centros Médicos Consultari, que possuem 3 unidades em Campinas hoje. Uma no Campinas Shopping, na região do Ouro Verde, uma na região do Ouro Verde e outra no centro da cidade. A clínica, essa modalidade de prestação de serviços de saúde, foi pensada para atender a população que não possui plano de saúde e também para ajudar e agilizar o atendimento médico com preços acessíveis e melhorar, portanto, a vida e a qualidade de vida dessas pessoas, oferecendo serviços de excelência a todos. Todos nós sabemos que a saúde é o nosso maior patrimônio. Aqueles que dependem do SUS, muitas vezes, enfrentam dificuldades, filas, e você ter uma alternativa com caráter
popular social é de fundamental importância e, ao longo desses 6 anos, a clínica consultária, as clínicas, né, consultari, atenderam mais de 100 mil consultas em mais de 30 especialidades médicas e realizaram ainda mais de 500 mil exames laboratoriais, mais de 60 mil exames de ultrassonografia, além de exames de endoscopia, colonoscopia, vacinas, exames de raio-x, atendimento odontológico, de forma rápida, com qualidade e a preço acessível. Portanto, devido à importância dessa iniciativa, Marcelo, é que a Câmara, através do vereador José Carlos, resolveu conceder o título de cidadão campineiro, para que o teu exemplo possa servir de estímulo para outros que querem empreender e ajudar a população de Campinas. Que Deus continue te abençoando ricamente e continue esse processo aí de sucesso empresarial e ajudando cada vez mais e mais pessoas na nossa cidade. Parabéns. Da mesma forma, agora eu vou fazer uma síntese aqui do Marcelo von Schneider. Marcelo é natural da cidade de São Paulo, está em Campinas desde a infância. Foi praticante de atletismo da extinta equipe Funilense. Pena, hein? Porque a Funilense realmente ajudava a revelar muitos talentos na área do atletismo. E o Marcelo representou Campinas em diversas competições juvenis e juniores. Posteriormente, graduou-se em administração de empresas e foi fundador da ANCHAM, a Câmara Americana de Comércio de Campinas, que buscava, obviamente, estimular o empreendedorismo, reunindo várias empresas, buscando estimular o comércio, a atividade empresarial da nossa cidade e talvez até estreitar os relacionamentos com os Estados Unidos na área comercial. Entre 2003 e 2004, foi diretor de marketing do Guarani Futebol Clube. Depois de um período fora da cidade, quando atuou como executivo do Magazine Luiza e World Trade Center, voltou para assumir a gestão do Campinas e Região Convention e Visitors Bureau, né, em 2008. Aliás, o Convention Bureau tem ajudado muito na promoção do turismo, de negócio principalmente, na realização de eventos empresariais na nossa cidade. E à frente do Convention Bureau, Marcelo desenvolveu excelente trabalho. Em 2011, recebeu o convite para ser secretário executivo do Comitê Procopa da Prefeitura de Campinas e foi um dos responsáveis pela cidade para receber as seleções de Portugal e Nigéria. Acho que todos se lembram, Campinas fez festa, porque no processo de escolha de uma cidade para selecionar uma, para sediar uma seleção de um país, não é algo simples. Vários fatores, obviamente, influenciam essa decisão. E o Marcelo ajudou a convencer, né, as federações de Portugal e de Nigéria que Campinas tinha as condições adequadas para abrigar as duas seleções. Também se formou em 2012 no curso avançado de gestão esportiva do Comitê Olímpico Internacional e, no ano seguinte, foi diretor institucional do grupo de líderes empresariais LIDE Campinas. Tem a Silvia Quiroz hoje aqui como presidente representando essa entidade. Tendo assumido, na sequência, a diretoria de relações internacionais da Prefeitura de Campinas. Desde 2017, é diretor de relações institucionais da BID do Brasil, multinacional chinesa, líder mundial em soluções de energia renovável, cuja sede fica em Campinas. Esse é um resumo da atuação do Marcelo von Schneider, que justificaram também essa sua biografia, sua história, né?
a aprovação por unanimidade desse título que a Câmara lhe concede hoje. Também desejando que você continue nessa carreira próspera, bem-sucedida, estimulando outros jovens empresários a seguir o seu caminho. Que Deus te abençoe também, você, tua família, todos vocês. Parabéns. Neste momento, teremos a entrega do título de cidadão campineiro ao senhor Marcelo von Schneider. O documento tem o seguinte teor: a Câmara Municipal de Campinas, nos termos do Decreto Legislativo número 5.200, de 9 de fevereiro de 2022, concede a Marcelo von Schneider o título de cidadão campineiro pelos relevantes serviços prestados ao município de Campinas. Campinas, 27 de setembro de 2022. Agora teremos a entrega do título de cidadão campineiro ao senhor Marcelo Carvalho de Araújo. O documento tem o seguinte teor: a Câmara Municipal de Campinas, nos termos do Decreto Legislativo número 5.244, de 19 de abril de 2022, concede a Marcelo Carvalho de Araújo o título de cidadão campineiro pelos relevantes serviços prestados ao município de Campinas. Campinas, 27 de setembro de 2022. Nós parabenizamos os homenageados pelas honrarias recebidas e os convidamos à tribuna para fazerem uso da palavra para seus discursos de agradecimento. Com a palavra, primeiramente, o senhor Marcelo von Schneider. Bom, boa noite a todos. Prometo ser breve, até porque uma das coisas que eu aprendi na minha vida é você tem que seguir aí as três regras para falar em público, né? Falar alto para ser ouvido, falar claro para ser entendido e falar rápido para ser aplaudido. Então, primeiramente, eu queria agradecer e reconhecer sempre. Também outro ensinamento que eu recebi na época da Anchan. Primeiro, agradecer aqui a casa, né, a Câmara Municipal de Campinas, aqui na figura do vereador Rossini e também do vereador José Carlos, né, por essa homenagem. Fico muito, muito, muito contente. Agradecer também a presença da minha família, da minha esposa, dos meus filhos Thomas e Elisa, do meu amigo de infância e da sua família, o Tiago Vanin, da Luciana, do Bernardo e da Manuela, né, da minha querida amiga Silvia Quiroz e também do meu amigo Sérgio Aveleda. Né, e de todos que estão em casa assistindo, minha mãe, que infelizmente não pôde vir, mas está assistindo pela TV Câmara. É uma honra muito grande, viu, vereador Rossini? Primeiro porque muita gente se espanta e não imaginava que eu não tinha nascido em Campinas. Portanto, que eu gosto dessa cidade, o que eu trabalho por essa cidade. Né, costumo brincar aqui que Campinas é a minha casa. Para mudar daqui, tem que ter uma cidade muito boa. Né? Eu morei em São Paulo, eu morei em Franca, eu morei em Ribeirão Preto e costumava voltar todo final de semana porque eu não aguentava ficar longe aqui da cidade. Né, e por toda essa trajetória, né, que eu fiz aqui em Campinas, né, já no resumo, já bem definido, traz um pouco desse amor que eu tenho para o Campinas. Então, de uma forma, agradecer de novo a casa, a todos os vereadores, agradecer também ao vereador Gustavo Peta, né, com quem eu tive a oportunidade de trabalhar na prefeitura também, o vereador Marcelo Silva e todo o corpo aqui da Câmara Municipal de Campinas por essa honraria, que nada mais completa que o meu coração campineiro com essa honraria, né? Nascido em São Paulo, mas campineiro de coração e orgulho de ter criado a minha família e continuar criando aqui. Muito obrigado a todos, obrigado a todos pela presença. Com a palavra agora o senhor Marcelo Carvalho de Araújo.
Boa noite a todos. Primeiramente, também costumo sempre agradecer, acho que primeiro a gente deve sempre agradecer a Deus, depois a minha família, o meu pai hoje é falecido, minha mãe, minha esposa, que além de esposa é parceira, também faz parte dessa jornada, minha filha Júlia, meu filho Arthur, ao Rossini, vereador Rossini, que está presidindo essa sessão, meus agradecimentos ao vereador José Carlos. Para mim é uma honra muito grande, né? Eu, na verdade, nasci em Campo Grande, né? Mas fui registrado naquele período que se registrava às vezes em outro lugar, fui registrado em Andradina, e já há praticamente 15 anos em Campinas. E Campinas transformou a nossa vida, porque depois de uma carreira acadêmica intensa, com MBA, estudo, estudar fora, enfim, a gente trabalha sempre bastante, eu tive a oportunidade de trabalhar com um propósito, que é um propósito de salvar vidas. E isso foi possível aqui em Campinas, que nos recebeu, recebeu nossa ideia, a gente revolucionou o mercado de saúde acessível, mudamos não só o mercado local, mas o mercado brasileiro. Na época do Covid, foi de muita relevância o trabalho que a gente fez, por isso até o vereador Zé Carlos trouxe essa possibilidade dessa homenagem, porque a gente foi a primeira clínica popular, que sabe do Brasil, né, a gente não tem absoluta certeza, mas da região e de grande parte do país, a gente foi a primeira, na época que onde fazer um exame de Covid era difícil e quando se conseguia, no particular, era inacessível. Então, a gente fez isso, não fechamos nenhum dia, também fomos a única clínica acessível que, naquele dia que falaram que fecha tudo, que podia ficar só as instituições médicas abertas, a gente teve a ousadia de não fechar, e durante toda a pandemia não fechamos um dia sequer, os grandes concorrentes nossos fecharam, e isso foi uma honra, e Campinas nos recebeu, a gente pôde fazer milhares de exames de Covid, salvamos, ajudando a salvar vidas, e a gente desenvolve esse trabalho incansavelmente, e vamos continuar, e esse título é só uma força e não tem nem palavras para dizer o quão importante é para nós, e não só a minha família, o nosso trabalho, acho que para Campinas, como a família da Consultare, que são mais de 100 médicos, mais de 100 funcionários, eu também aqui homenagear os que estão nos representando, todos os outros, a Renata, a Gabriela e a Giovana. Então, são pessoas que estão lá no dia a dia, nesse propósito nosso, incansável, de salvar vidas, sempre com preço acessível e qualidade, que a gente sabe que muitas vezes o serviço público sozinho não consegue. Então, a gente tem esse propósito, estamos conseguindo. Então, meu sincero agradecimento. E ser um cidadão campineiro agora ainda me dá mais força, e também meu coração já é campineiro. Então, isso também, como o colega homenageado da noite, nos faz, com certeza, vai fazer para ele, a gente ter mais força para lutar e fazer a diferença na vida, não só nossa, da quem a gente conhece, mas de todas essas pessoas. Muito obrigado. Com a palavra, o vereador Luiz Rossini, para suas considerações finais e para declarar encerrada esta reunião solene. Bem, eu acho que todos puderam perceber, né, tanto na justificativa da homenagem quanto na palavra de agradecimento e reconhecimento de ambos, a importância dessa sessão solene. Os amigos dos dois, vocês viram que os dois são muito realizadores, né? Novos, mas já com grandes feitos na sua existência. Acho que alguém para eles fala assim, ó, só falta fazer chover, né? Mas nessa noite especial, Deus mandou essa chuvinha aí para abençoar e coroar de forma maravilhosa a trajetória de ambos. Quero reafirmar que para a Câmara de Campinas é uma honra poder conceder esse título de cidadão campineiro a ambos, como eu disse, em reconhecimento pelo trabalho que vocês dois realizaram, pela contribuição que deram e continuam dando para o desenvolvimento da nossa cidade, cada um numa área, mas pelo amor que vocês demonstraram e demonstram ter pela cidade, né, buscando fazer de Campinas uma cidade cada vez melhor.
Para quem nos assiste de casa, nós estamos finalizando aqui essa sessão solene da Câmara Municipal de Campinas, onde foram entregues o título de cidadão campineiro ao Marcelo Carvalho de Araújo, né, e Marcelo von Schneider, como reconhecimento aos relevantes serviços prestados à nossa cidade. Mais uma vez, agradecer a presença de todos vocês, doutora Carla, da Dani, dos filhos, Silvia Quiroz, obrigado pela presença. Está encerrada a presente reunião solene. Obrigado. TV Câmara, Campinas.